Como é que ainda continua a deixar esta gaja vir para aqui cantar? Até tu, pá. É teu cigarrinho? É? Olha, e qual é a velocidade caricata, sabes? Não canta nada, mas acho que faz maravilha. Tu não és aquele gajo que andou embrulhado com aquela outra? Como é que ela se chamava, pá? Ah, andava tudo atrás dela, pá. Até aquele outro gajo de barba. Como é que ela se chamava? Fogo. O nome dela era Fogo. Fogo? Chega, vai-te embora. Oh, deixa-me, sai deixa-me, daqui, pá. Sai. Então, olha, eu paguei isto.